a gente fez uma externa na chuva e por isso que os nossos figurinos agora estão aqui, ó. Vou mostrar para vocês um pouco, estão secando. Hoje a gente tem um solzinho bom aqui no Rio. Então, ó, tá todo figurino aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Os capacetes secando. Cada capacete tem um nome. Joab, Sama. O meu tá por aí. Cada figurino também tem um nome. Abissai, Ismaías, Davi. E aqui, ó. Segurarem. Quer saber se eu quero outra vida? Não, não. Eu quero me reviver pra esperar, esperar, demorar você. Eu quero me reviver pra esperar, esperar, demorar você. Bravo! Aí, essa daqui. Foi em inglês ou não sei? Não. Quer botar mais uma aqui, Bainha? Cavalo. Mas eu não me importo de reconhecer. Estou muito feliz de te rever, irmão. Eu também, Davi. Eu também. Mas como é que você sabia que eu estava vindo para aí, bro? Eu recebi notícia, Eu estou tentando sair de um lado, então eu sou encontrado. Alguém me contou. Quer vir assumir a sua culpa? A última cena do dia, pré-férias. Uhul! Última, gente! Sabendo que é aquela correria toda, então eu tô muito feliz de estar aqui e eu quero que a gente faça essa cena hoje com a maior leveza, assim, pra gente levar pra casa, embora leve, sabe? Vamos, a gente, assim, independente de tudo e todos. Vamos embora leve, então vamos fazer essa cena com o maior bom astral do mundo. É isso aí, porque cara, a gente merece esse bom astral pra levar pra casa, sacou? Boa! Uhul! Isso esteja a equipe também, guerreiríssimo aí. Tá dando certo, tá dando certo, sabe? Uhul! Aos figurantes todos, aos fiscais. Uhul! Aos animais. Aos animais, ao pessoal do rancho. Eu acho que a gente merece hoje. Embora leve, papel cumprido nessa temporada. Vamos embora leve, vem. Vamos que vamos. O máximo do agora é a extensão.